Eu vai vir aí. Eu tinha lamps, tens aqui minis. Ah pá, o gajo tinha. Vou ver o resto do loot cá em cima. Ou cá atrás. Tem aqui shield de 50. Eu vou ver o shield. E vou levar as damages, vou usar quando entrar na cena. Não sou mais rápido que a stock. Oh, não! Ok, eles dispararam, mas... É da tua direita. Exato. Eu sei que era a minha ideia. Dá um piquezinho, dá, dá. Só um. Tem cuidado com a esquerda, sério. Oh, filha da mãe. Como é que o gajo ainda tem shield? Quase matei um deles. Um deles está one shot. É esse. Esse aí tá um shot, eu acho. O quê? Como é que isto é? Oh! O quê? Que é isto? Isto não é uma trepa? Oh, mano. Não, não dei fim. Por estúpido spawn no shield, mano. Fogo. Aquilo não é uma essa bosta. Aqui eu meti uma trap no meio da... Tu não percebes, não te preocupes. Onde é esta porcaria de spawn shield, mano? Ah, eu não acredito que isso me foi acontecer. Tanta bosta e aquele bug acontece. Fortnite. Eu não acredito que a minha cousin não arranjaram aquilo. Tem que roubar em esta, porque tivemos 8 kills e ia conseguir uma ali no final se não fosse a porcaria do spawn chill. Eu ia conseguir duas, mas tinha esquecido de tudo aconteceu. Houve aqui um bug. Sabes aquela cena quando nós tínhamos um futebol, isso daí é mundo. Aquelas cenas de que tinham traps que nós tínhamos de brincar com impulsos. Yeah. Estás a ver quando nós destruímos a parede e a trap ficava lá? Uhum. Basicamente ficou isso no meio, tipo, mesmo centrado no meio da porra de uma, de um one by one. O que? Tu fizeste um quadrado? Não, um quadrado não, um cubo. E daí, tipo, no meio do cubo, sem ser nenhuma das paredes, estava uma trap. Yeah. Faz sentido, I guess. E eu morri para isso. Mas supostamente, eu não estou a dizer que era verdade, mas... Se esse bug tivesse o mínimo de lógica, era suposto que tu conseguires atravessar a parede. Era. Oh mano, este baú está amaldiçoado. Eu primeiro ganho uma hand cannon, agora ganho uma hunting. Era suposto, só que eu não vejo... Só que eu não me lembrei disso, porque normalmente quando eu tenho uma trap, é porque eu tenho de fugir para o outro lado da porra da parede. Só que eu não posso fugir para o outro lado da parede se aquilo estiver no meio. Então foi o que tu tentaste fazer, foi tipo partir a parede
Partir não, a trap, só que não dava porque a trap não existia. O que eu tentei fazer foi agachar-me, só que não agacha que chega. Ainda por cima essa trap nem dá para fazer o bug, que eu acho que nem é bug de... Tu corres para a parede contrária que a trap não chega lá. Isso não é um bug, isso é um... Como estava literalmente a meio. Porque senão as traps não como... muito overpowered. Não estava literalmente a meio. Ah mano, eu odeio quando eu tenho o autorun ativado, daí eu ativo o menu e ele desativa. Um bug que tem aqui que agora que me está a irritar é de vez em quando tu estás com o inventário vazio, vais pegar uma arma com outra na mão e aquilo troca as armas. Eu sempre, que supostamente. Me irritar tanto, tipo, ele nunca me atrapalhou, né? Fez-me perder tempo, mas tipo, não é como. Não é numa altura em que eu precisava de todo o tempo, mas se fosse eu ia ficar muito aziado. Eu tenho a impressão que ninguém veio para aqui. Eu também. O Dolvis foi uma equipa para as fábricas, mas. Eu devido. Acabou-se. Vamos ter que puxar. Tipo, tilt, toda a conversa não sei o que é. Não, vou tipo. Puxar tilt a é para ir para metade do lobby, qualquer coisa vamos ir puxando Dusty ou... Às tantas nós já luteámos isto e ainda vem uma tinta connosco. É possível. What the fuck? Ah mano. Como é que é suposto eu sentir que eu sou bom neste jogo? Se literalmente eu abro um baú e vem-me uma pump lendária. Eu vou enfrentar um gajo com uma SMG. Dou-lhe one pump e pronto, sinto-me maior. Ah, e tenho aqui uma fucking flintlock. Tenho aqui uma fucking flintlock disfarçada de arbusto. Isso foste tu? Yep. Para não gastar materiais nem tempo. Tu podes ter uma pump lendária e não és atrativo nenhum. Não és bom no jogo se não estás tiros, filho. Uau! Não é verdade, mas tipo. Foi um exemplo, imagina. Mas imagina o estar tipo. Tem que andar no Launcher. Lendário? É raro. Ah. É que eu estava a ver aí uma cena lendária. É um mapa. Deixa eu ver qual é já que é o mapa. Muito. Nem parece. Parece ser no autocarro. Tu queres ir lá? Se encontrarmos pessoas melhor. Exato. Então, depois ainda ganhamos um loot extra se não encontrarmos. Já yeah, está no autocarro, quase certeza absoluta. Eu estou jogando mal, pá. Está a jogar meio mesmo mal, tipo, pinta dizer isso porque errou um edit ou qualquer cena assim. Não, eu estou a jogar mal porque não reagi que chega. Rápido de chegar à terra da tranquilidade. Oh, uau! Eu se visse uma trepa burrada. What the fuck? Burrada. Uma trepa bugada. Ok, estava um pouco mais longe do que o autocarro, mas tem que um geyser, por isso caguei. Estava tipo à beira do Doblock. Tem? Não estou a ver. Estou-te a perguntar. Tu tipo. Ah, não parece. O Doblock está dentro da Storm, então vamos voltá-lo. Holy shit, veio duas Scars e uma Pump Lendária. Então eu fico com a Pump Lendária porque já tens uma. Eu vou levar o Shug só até voltar porque eu vou buscar aquele grande do Launcher. Eu estou com madeira, what the fuck. Jesus, santa bola de shotgun. Agora é que dava jeito de encontrar um arquinho. Eu nem sei se pode vir arco de tesouro. Eu, mano, eu a jogar playground eu descobri, eu fui ao tesouro. E tipo, saiu 500 armas lendárias de um tesouro. No playground. Eu fiquei tipo, uou. Wow. Depois eu pensei tipo que... Eu te acho que aqui o guarda-chuva.
Nope, só vim aí buscar umas balas shot. Mas foi a única coisa que fiz. Tu não, se tu encontras aí baús abertos. Eu sei, só que eu vi. Só que eu vi uma pump sem balas. Por isso é que eu disse. Pronto. Já que eu não vou levar o jogo, eu vou bebê-lo. Vou encontrarmos selos 50. Eu vou procurar baús aqui em baixo. Isto vai me custar tanto, estou a ver um cheio por 50 de selo. Ah, 12 okay, segundos da minha vida. Eu vou ficar aqui em baixo um bocadinho, tenho de ir à casa de banho. Ok, eu não te consigo proteger daqui. Eu vou camuflar pelas costas, não te preocupes. E agora é hora de tentar ir missão resgatar Pinto, ou seja, ir para perto dele e morrer à beira dele. Pom pom pim pim pom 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 pim pim pom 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 pim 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 pom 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 pim pom. Aqui a partir da árvore. Está de volta. Vim aqui partir a árvore, já estou à beira. Ainda não houve sinal de gajos. A partida está muito aborrecida. Vamos esperar até late game e matar lá tudo. Que tal irmos para o safe? Vamos ter que esperar. Yep. Vamos ter que aprender, pá. Vamos ter que rezar, já não ganhamos. Pois é, nós pouco. Nós começamos a ganhar poucas. Nós tipo em uma main season, 5 ou 6, nós havia destes nós ganhámos tokens. Foi porque nós foi porque tu ter uma nunca vinha para casa e porque nós jogávamos muito. Bunny jump! Eu fiz! Ficou uma bosta, mas fiz! Yes! Não, tem tipo maus gajos aqui, não loot, a sério, tem tipo 4 equipas. Tens de esperar por. Vai ser difícil se um dos gajos ficar parado. Só disparas se vires alguém muito parado, tipo, super parado. Bem, a luta acabou. Não, mentira, eu vi outros dois gajos a vir nesta direção. Acertaste? Não, nem sequer era para estes que eu estava a disparar. Mas luta. Eu também já estou fora de esperar. Vá lá, exato, se anda sempre a esperar. Oh! O gajo tinha todo um lazer, eu nem sequer sabia. Tive uma sorte de caraças a falhar e parado, sabe? Nós somos todos uma bosta. O que aconteceu com os caras? O que é que tu estás a fazer, gajo? Fica parado ou para de só. Nem entendi direito para onde é que tu estás a disparar. Eu estou a disparar para um gajo que está no meio da cena lá em cima. Eu não o vejo. Está com os tesouros, está muito demasiado para cima. Morreu. Morreu para. Estou a ver agora o... Matei já. Grande! Estavas a ver, estavas. Estava a ver o puto caixa. Jesus Lord, easy loot. Tens aqui uma canha de entrar até aqui. Nope, eu tenho um grenade launcher e. Marco! Meu amor! Uma bola! Este jogo é maior. O que é que está aqui a fazer uma bola? Boom!
Eu adoro tanto este jogo, esquece tudo que eu disse deste jogo até agora. Este jogo é o maior. Tens quantas balas de sniper precisas? Nope, tenho 30. Eu tenho 64, está bem. Tem aqui outra bola, Pinto. Sinceramente, estou mesmo a sentir andar de pé, andar a pé. Andar de pé? Eu quero andar de pé. Dá para andar sentado. Estou a te importar. Estou contigo. Dá carry, Pinto. Tu mal sai! Aquilo é um gajo, pá. Oh! Ele vai fugir. Ei, Jesus, já! What the fuck? Foge, foge! Pinto, sobe a montanha. Cada um à sua forma. Jesus Lord! Tu olha já à volta, está tipo mil construções. Isto é o caos, Pinto. Isto é a arena. Acabou-se. Acabou-se a nossa estadia aqui. Estou com o Max tudo. Pinto, onde é que tu vais? Ok. É isso, é que eu volto. Bem, eu não sei o que é que fazer porque se eu construir bases, eu não gosto de construir bases porque depois ficou o jogo muito aborrecido e se eu não construir bases eu morro. Se eu vou ficar aqui a dar a volta mesmo. Fica. Eu vou tentar dar o tiro de sniper em gajos parados. Acertei 150 e sai que não gajo ali. Pelo! Já não vamos conseguir. Eu tinha de ter conseguido o headshot, depois dávamos launch para lá. Mas eles vão ter pressão da Storm. Tens launch, é? Tenho, mas não vou para lá agora. Ainda todo esse apanho deles. A explosão. Tem gajo aqui, acho eu. Já, eu ouvi um gajo aqui. Agora que eu reparei que eu estou a gastar balas para nada. Isso é melhor não. Eu tenho muitas balas de shotgun, por isso. Vou voltar à minha bola para evitar snipers. Estou com 169 pontos. Ainda bem que a seguir vou perder um, não ter que ficar com este número. Eu caí. É muito a cair, tipo, que é que se passa? Sei lá, estou a ficar maluco, mano. Buiom, buiom, buiom. Buiom, buiom. Eu tenho de habituar esta bola. Qual é a próxima vez que ganhamos pontos? Por placement, sabe? Sei lá, 12, top 12. Duvido, nós ainda não estamos. Já estou a vir para aqui? Não, não está. Oh, vamos ficar aqui. Se íamos aqui bem para o canto. Ou vamos para aquele lado da montanha, Pinto. Pode ser. Uau! Este gajo construiu uma parede à sua frente, é um moleque. Oh, tem gajo ali! Tem gajo aqui, filho! Matei um. Vou dar finish. Quer dizer, se tu conseguires, deixa. Não. Tem gajo. O outro está ali, mas. Tem gajo por todo lado aqui! Eu sei que sim. Vou ver se eu apanho um deles assim. Melhor parar. Tá, matei. Consegui. Um destes gajos que é Rocket Launcher, eu quero. 150 num gajo, tirei o shield. Não percebi direito onde é que ele está. Isto é puro caos. Ele dá mais no chão! Foi naquele default que eu acertei 50.
acertei 27 num, 56 outra vez. 26 outra vez. Tem um gajo daqui na nossa esquerda, tem cuidado. Yep, chegámos a top 7, que era o próximo. Tem dois gajos de bolinha e depois tem uma. Eu estava fazendo não sei o quê. Estou a ficar sem balas de shot. Está tudo à nossa frente e à nossa esquerda, Tomás. Yep. Não sei se eu gosto ou não gosto disso. Eles vão dar muito focos em nós, por isso eu tenho que ter cuidado. Vai ficar sem bola de shotgun, o que não vai ser por causa do... Olha aqui este gajo à nossa frente, olha este à nossa frente. Ele sumiu. Ei, ele ouve... tem gajos atrás? Já, yeah, tem gajos em cima da montanha. Porra! Caiu este? Bem, matei. Era só esse, era só esse. Bem, obrigado pelo rocket de graça. Tens balas de rocket? Tenho, toma. Não me chateias agora, Sandra. Ah? Tá bem, eu vou. Isso aqui é um bocadinho. Temos que ir, Pinto. Eu tenho um monte de pés, fica aqui comigo. Ok. Jesus, estou rouco para caraças. Ok, bora. Anda aqui. Nós estamos fora. Tem aqui um lugar mesmo aqui. Onde? Aqui dentro, essa? Aqui mesmo, por cima de nós. Vou tentar dropá-la. Acertei? Sei. Acertaste de sangue? Sei, né? É isso que dá o arco. Tem mais mesmo aqui por cima também. Eu sei, é um cato. Vou morrer daqui a bocado, aposto. Oh não, está aqui a Storm. O Cato morreu, passa. Estou à espera, não, eu matei o Cato. Só que eu estou a ficar aqui trancado sempre. Vou morrer para a Storm. Não? Não morri para a Storm. E vou morrer para a Storm. Storm estava a dar muita pressão, então não consegues dar revive. O gajo estava-me sempre a trancar lá, cá fora. Mano, Pinto! Best clutch 1v2! Eu tive uma aqui, ó! Mano, Pinto! Tem live ainda! Easy pontos, 180. Acho que eu subi divisão, né? Só com esta partida.